Salve, salve pessoal, e aí, tudo bem com vocês? E hoje temos mais um rumor aí de GTA 6 e vamos ficar sabendo de tudo que foi vazado na internet sobre o game. Mas antes, quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Ah, mas por que eu tenho que me inscrever no canal? Você tem que se inscrever para ficar sabendo de tudo que acontece no mundo dos games. Eu posto vídeos aqui diariamente com conteúdo bacana relacionado a games. E agora que você já se inscreveu no canal, bora lá. A cada rumor novo que temos de GTA 6, todo mundo já fica maluco. Isso porque o GTA 5 foi um sucesso absoluto. Então a gente espera que o GTA 6 também seja o mesmo sucesso. Porém, de notícias oficiais a gente não tem nada. Nem mesmo que o game está sendo desenvolvido. Então, por enquanto, só o que temos são rumores. Alguns parecem mais fiéis, outros menos. Mas quem soltou o rumor de hoje foi o leaker Tom Edson, que anteriormente revelou algumas informações sobre Battlefield 2042 e realmente estava correto. Então o leak tem uma certa credibilidade no mercado, então é melhor a gente dar um voto de confiança. Ele informou que o GTA 6 pode chegar em 2024. Anteriormente, outro leaker tinha informado que provavelmente o jogo chegaria em 2025. Porém, agora, com a probabilidade da pandemia diminuir, os estúdios de games estão voltando com a capacidade máxima de produção. E assim vão conseguir acelerar o desenvolvimento de GTA 6. Ele também informou o seguinte: devido aos efeitos da pandemia de Covid-19 nos estúdios e o novo foco da Rockstar na saúde dos seus funcionários, procurando desenvolver jogos sem forçar longas horas extras, o projeto pode demorar mais do que é habitual. A previsão de 2023 era para antes da pandemia, mas agora Henderson diz que 2024 é a data pretendida pela Rockstar, mas também não descarta a possibilidade de chegar somente em 2025. Um outro leaker chamado Jason confirmou as mesmas informações que o Tom passou no tweet dele. Ainda complementou que GTA 6 vai se passar numa Vice City moderna e que ao longo da vida do game o mapa vai se transformando e vai crescer cada vez mais. Também haverá eventos no estilo Fortnite, segundo esse leaker. É, pessoal, mais um rumor aí que tá rodando pela internet e agora vamos aguardar, ou pelo menos alguma posição da Rockstar em alguma coisa que a gente possa se apegar e realmente saber se o game pelo menos está sendo desenvolvido. Então, pessoal, se você gostou do vídeo, deixa aquele joinha bacana, que isso ajuda muito o canal aqui no YouTube, tá bom? Muito obrigado pelo carinho e atenção de todos vocês e valeu!